Ai, Maia, como toda mulher, até a gente que é atleta se sente um pouco inchada, né? Minha nutricionista indicou Vigor Lactive. Ah, eu conheço! É uma ótima opção para acabar com essa sensação chata. E funciona. Vigor Lactive contém bifidobacterium animalis, que ajudam a equilibrar o seu dia a dia. Vigor Lactive é uma opção gostosa pra gente se sentir bem. Muito bem. Vigor Lactive, ativo e gostoso, como deve ser.